Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com as suas penas. Sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola o meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça. Porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nem o mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda. Porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente, pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação, e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida, e lhe mostrarei a minha salvação. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na primeira carta aos Coríntios. Capítulo 10, começando com o versículo 6. Essas coisas aconteceram para servirem de exemplo para nós, a fim de que não desejemos coisas más, como eles desejam. Não se tornem idólatras, como alguns deles, tal como está escrito. O povo sentou-se para comer e beber, e depois se levantou para se divertir. Não nos prostituamos, como alguns deles se prostituíram, e num só dia caíram 23.000. Não tentemos o Senhor, como alguns deles o tentaram, e foram mortos pelas serpentes. Não murmurem, como alguns deles murmuraram, e foram mortos pelo destruidor. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, paz e bem. Hoje, mais uma vez, oremos pelas pessoas que atravessam graves problemas emocionais e psicológicos. Mas não nos esqueçamos das pessoas que sofrem com problemas físicos, particularmente aquelas pessoas enfermas, vítimas da Covid-19. Não nos esqueçamos das pessoas que sofrem na alma, no espírito. Lembremos também das famílias enlutadas, das pessoas enlutadas. Oremos por proteção. Que Deus nos guarde, nos livre e proteja de todo o mal. Oremos. Ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que morreram na fé, que és a força das que trabalham e o descanso eterno das que já partiram. Damos-te graças pelas bênçãos desse dia que termina,
e humildemente oramos pela tua santa proteção. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos. Isto te pedimos, por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho, nosso Salvador, Jesus Cristo. Amém. Oremos pelas pessoas enfermas. Oremos particularmente pelas pessoas que sofrem com problemas emocionais e psicológicos. Pessoas que estão agora com doenças mentais e emocionais, como depressão, síndrome do pânico, crise de ansiedade. Deus, socorre as pessoas que estão em surto psicótico. Movimenta, Senhor, pessoas que possam socorrê-las, que possa ser oferecida assistência médica e medicamentos. Ampara e auxilia as pessoas que cuidam delas. Dá bom ânimo, paciência e sabedoria a familiares, amigos e amigas. Ó Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Doador da vida e da saúde, concede o teu poder de cura a quem ministra em teu nome e permite que essas pessoas, a quem nossas orações são oferecidas, tenham a saúde restaurada e a confiança em teu amoroso cuidado. Mediante Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre. Amém. Oremos pelas pessoas que sofrem, pelas pessoas que agora sofrem com a fome, pelas pessoas sem teto, pelas pessoas que estão agora sem esperança. Oremos. Gracioso Deus, olha com piedade para todas as pessoas que choram e que vivem dor e sofrimento. Sê com elas nesta caminhada. Cuida de seus corações quebrantados e socorre suas almas e sofrimentos da vida. Por Cristo, nosso Salvador. Amém. Oremos pelas famílias enlutadas. Oremos pelas pessoas enlutadas. Oremos pelas pessoas que realizaram sua Páscoa por conta da pandemia da Covid-19. Oremos. Deus compassivo, os olhos dos teus servos e servas se fecharam no sono final da morte. Foram olhos que brilharam e olhos que derramaram lágrimas. Permite que possam acordar a visão plena da tua glória e que nosso irmão e nossa irmã possa ver-te face a face em Jesus Cristo, o Senhor. Amém. Meu irmão, minha irmã, faça sua oração, sua prece pessoal. Coloco desde já a vida de cada pessoa que agora escuta este ofício. Que seja derramada bênçãos de saúde, bênçãos de proteção, bênçãos de paz na vida dessas pessoas. Escuta, Senhor, nossas preces, os pedidos de oração, no chat, nos comentários dos vídeos. Escuta, Senhor, os pedidos que habitam nosso coração, que no silêncio da noite, essas preces, esses pedidos, cheguem ao teu coração, Senhor. Faça sua prece, sua oração, pessoal.
Rezemos o Pai Nosso. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu reino, poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda a parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo e o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos infinitas de Deus. Que tenhamos um abençoado final de noite. Que tenhamos um sono tranquilo e reparador. Que tenhamos um despertar para o dia de amanhã, cheios da esperança viva do Espírito Santo. Que o amor de Deus nos una, a alegria de Deus nos inspire, a paz de Deus nos envolva, a coragem de Deus nos sustente. E a bênção de Deus onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco e conosco habite eternamente. Amém.